Gente, eu sei que fazer tatuagem é muito comum no Brasil. Fui a alguns estúdios e reparei que fazer uma tatuagem em chinês parece algo especial e chique. Muitos brasileiros acham os caracteres chineses punidos, como se fossem verdadeiras pinturas. Por isso, gostam de tatuá-los. Isso deveria ser muito legal, mas em muitos casos acaba sendo o contrário. Uma vez eu encontrei um desconhecido na rua que me perguntou o que significa a tatuagem no braço dele. Tentei ajudar, mas não consegui, porque o primeiro caractere significa vivo e o segundo significa força, mas a combinação não faz sentido. Sei que vocês são mais familiares com a cultura japonesa. Aliás, algumas palavras em japonês usam a mesma escrita do chinês, mas não compartilham o mesmo significado. Pensei que a tatuagem poderia ser em japonês, aí eu perguntei a um amigo que entendia japonês, mas ele disse que não era o caso. Então, provavelmente, a tatuagem foi traduzida em algum aplicativo. Encontrei até pessoas com tatuagens de palavrões em chinês. Se eles soubessem, será que ainda iriam gostar? Falando de tatuagem, antigamente na China, a maioria das pessoas não fazia tatuagem e não a considerava uma arte. Mas hoje, cada vez mais jovens apreciam-na e fazem. Porém, normalmente não recebem apoio dos mais velhos. Um dos motivos é porque os jovens fazem coisas na impulsividade. A tatuagem é uma coisa que pode durar muito tempo no corpo e é difícil de tirar. Então, melhor fazer uma que não se arrependa depois. Me lembro de um brasileiro que me encontrou num estúdio de tatuagem em Ipanema. Ele reparou que eu era chinesa e me perguntou como se escrevia You Only Live Once em chinês. Escrevi num papel e ele fez direitinho. Gente, me ajude, eu quero achar este amigo com a ajuda do TikTok. A propósito, quero mostrar para vocês algumas recomendações de tatuagens em chinês bem bonitas. Tirem uma captura de tela e enviem para os seus amigos que precisam.